O ministro da Justiça, José Eduardo Cardoso, convocou uma reunião com os secretários de Segurança do Rio de Janeiro e de São Paulo para discutir estratégias de como lidar com atos de violência que têm acontecido durante as manifestações nos dois estados. Acho que a liberdade de manifestação é uma garantia da Constituição. Acho que é legítimo que as pessoas reivindiquem, é legítimo que as pessoas se manifestem. Mas quando a liberdade de manifestação ultrapassa o limite admitido pela lei, quando outras pessoas são feridas na sua integridade física e patrimonial, quando há um abuso disto traduzido em prática de delitos, isso não pode ser aceito pelo Estado. E é necessário que o Estado, nessas horas, saiba discernir as coisas, garantir a liberdade de manifestação, isso é importante, mas não permitir e não tolerar nunca o abuso, a violência. O Estado tem que fazer respeitar a ordem pública e assim será feito.